Boa noite, boa tarde, meu nome é Giovanni Augusto, trabalho lá na Rena Shop e hoje nós viemos instalar uma VS 640i que o cliente comprou de um cliente meu que comprou uma Jetstream. Então tá aqui a máquina, ela tá imprimindo dessa forma aqui, quer ver? Vem cá, dá um close aqui. Então nós trouxemos ela ontem de madrugada. E já está imprimindo aqui em Uberlândia, Minas Gerais. Então, mais um cliente satisfeito que comprou de outro cliente que também está satisfeito. É isso aí, a coisa não pode parar. A gente tem que movimentar o tanque de Siloé para que a coisa possa ser realizada. É isso que na Bíblia falava, né? Que quando o anjo descia no tanque de Siloé, movimentava as águas, a coisa acontecia. Então, a gente não pode deixar parar. Você que está aí em lockdown e sei lá e de down, faz o seguinte, começa a trabalhar, que a coisa vai começar a fluir. Um abraço para vocês, que Deus os abençoe e até breve.